Mencionando agora Camila Rodrigues aqui no Balanço Geral. A Camila está com a família, né? Novamente com a família da Amélia. Um dia depois da reviravolta, né? A gente fala, chama de reviravolta, porque até então se tratava de uma pessoa, de um suspeito. E agora a polícia apontou esse outro homem, o Janildo, como o principal, aí já comprovado através de exame de DNA, que seria, né, o homem que teria violentado e matado a Amélia. Como é que a família recebeu essas informações, Camila, porque nós que trabalhamos com informações oficiais e extraoficiais de bastidores, nós ficamos assim, surpresos diante das novidades, das novas informações. Como é que a família recebeu essa informação de que o principal suspeito não era o Edmar e sim o Janildo? Oi, Luares, boa tarde para você, para todo mundo que está acompanhando a gente. Nessa história trágica, né, muito triste para a família, estou aqui com a Cristina, com o William também, que é mãe e pai da Amélia, uma menina que tinha apenas 14 anos de idade, sonhava em ser veterinária. Estava conversando com ele justamente sobre isso, né, Luares? Foi preso esse homem, né, o pedreiro, no último domingo. Foram constatados, então, por meio de exames da Polícia Técnico-Científica, que na verdade não foi ele. E ontem a Polícia Civil apresentou numa coletiva de imprensa o principal suspeito, né, que é o Janildo da Silva. E aí, Cristina, como é que foi para vocês receber essa outra notícia? Vocês, inclusive, ficaram sabendo pelas redes sociais, né? Ali pegaram vocês, a informação pegou vocês de surpresa também? Boa tarde para vocês. Sim, nos pegou de surpresa, né? Eu fiquei sabendo por rede social. Eu fiquei sem chão, sem as pernas, tive que sentar e depois vi, além de mostrar a cara do indivíduo, ainda mostrou as imagens. Nossa Senhora, aquilo ali para mim. E muita gente julgando ela. Por que que não correu? Por que que não desceu da bicicleta? Vocês não conheciam esse homem, né? Não, nunca vi aquele homem, não. Nunca vi. Eu já morei ali muitos anos, ali naquela redondeza. Eu nunca vi aquela praga, não. Nem sei de onde vem. Nunca vi mesmo. Nossa, é triste demais. Triste demais. E aí, Luares, ela falando aqui sobre muita gente falando na internet, por que que não correu? Cada pessoa tem um tipo de reação, né, diante de uma situação. Numa situação dessa, por exemplo, uma pessoa tá ali sendo ameaçada. E a Amélia sempre foi uma menina muito quietinha, né, muito respeitosa, muito na dela também, isso. Sem reações assim. Então, é dela mesmo isso, né? Principalmente para uma pessoa que tá ali com uma faca, ameaçando ela, a família. Exatamente, exatamente. Ela é inocente. Assim, se fosse até a gente, mulher grande, como é que ia dar conta do homem daquele? Olha o tamanho daquele homem, enorme, gordo daquele jeito, como é que ia dar conta? A cara dele assusta, a cara dele assusta. Agora, eu imagino o susto que essa minha filha não teve, eu imagino o susto, porque pelo que eu vi, que deu para ver na imprensa, que o delegado falou, que lá mesmo ele já tinha cometido o ato com ela, né? Não satisfeita, ainda saiu com a minha filha para fazer mais horror com ela. Eu fico pensando, por que que não deixou ela lá, né? Pra gente achar ela. Por que que não deixou ela lá? Ela saía, ela pedia ajuda. A gente conseguia achar ela, mas não. Levou a minha filha para matar. Não, isso aí não tem perdão, não. Ele tem que morrer na cadeia. Ele tem que ficar lá na cadeia até ele envelhecer e morrer. E a Cristina tá falando isso, Luares, porque o Janildo, ele já tem passagens pela polícia por homicídio, roubo, furto, tem algumas, uma ficha criminal extensa e mesmo assim ainda estava em liberdade. Então é até um questionamento que a própria família faz muito, né, de uma pessoa que tem uma ficha criminal como essa. Inclusive a gente tem uma reportagem da Patrícia Piazza falando que antes da Amélia ser abordada por ele, ele tentou abordar uma outra mulher, ou seja, uma pessoa que não devia nem estar na rua, né, William? Com certeza, esse aí ele deveria estar preso pelos crimes que ele cometeu, não sei por que saiu, né? Deve ser por causa dessas leis que tem. E a gente está pedindo aqui agora que ele fique preso e que a lei seja cumprida e muda ela para ele ficar preso para o resto da vida dele, para ele não machucar mais ninguém, porque tem muitas crianças ainda aqui que pode ser machucado por um monstro desse. E às vezes ele pode ter várias vítimas aí, tem muito tempo que ele mora aqui, ele deve ter feito várias vítimas. Tem gente que é estrupada e nem denuncia, sabe? E às vezes, se alguém
tiver sido atacada por esse monstro aí, que vai lá e denuncia para fortalecer mais, para ele ficar o resto da vida na cadeia. Porque isso aí, já que ele está andando, já que o governo pagava ele para ele ficar à toa andando na rua aí, aí ele só vinha cometer maldade. A profissão dela era essa, cometer maldade com os outros, matar e roubar. Que parece que isso aí está virando feitiço aí, fictício pelas pessoas aí, de ter essa maldade no coração para matar as pessoas, as crianças. Que um monstro desse aí, o culpado de tudo aí, eu me sinto um pouco culpado, mas acho que o culpado de tudo é essas leis nossas aí que não protege aí as crianças, o trabalhador, que a gente sai cedo para trabalhar, a gente tem uma dificuldade até para viver, para pagar as contas da gente, cara. A gente paga as contas da gente, maior dificuldade, comprar as coisas, comprar os trem para os nossos filhos. Um malandro desse aí é preso, assassino, ainda tem aposentadoria, com 38 anos. Eu não sei mais aonde que vai parar isso aqui não, só Deus para ter piedade da gente, cara. Porque o ser humano não tem. O ser humano não tem piedade da gente, sabe? Deus ainda conforta o coração da gente, nos ajuda, mas o ser humano não tem. Os caras que têm o poder para fazer uma lei, para deixar esses bichos presos aí, não faz. Não faz. Eu tinha até falado que eles vão assinar a carteira do bandido agora. 3 estupros aposenta. 3 estupros e homicídios vai aposentar o cara com salário, porque só falta isso. Porque prende o cara, solta, prende e solta. E ainda dá um salário pro cara ainda. O preso recebe um salário, a gente morre de trabalhar para pagar nossas contas, nossos impostos. Cara, eu comprei um lote aqui, ó. O cara não quis me deixar fazer a escritura, porque disse que eu não tenho um comprovante de quitamento do terreno. A gente ia fazer a nossa casa, não tem, diz que o lote não é meu, sendo que eu paguei 30 mil lá, paguei o cara, fiz o contrato de compra e venda, na hora que eu fui fazer a escritura, não tem. Vai tomar meu lote. Já tomou um aqui em Aparecida, já tomou, minha mãe morreu, não pagou imposto, tomou. Agora a gente vive trabalhando para comprar uns trem para sobreviver. É uma guerra sobreviver aqui, mano. Já é uma guerra. E ainda um malandro desse aí, moço, deixa um cara solto desse aí. Nossa, essas leis tem que mudar, mano. Tem que mudar mesmo, tem que mudar mesmo. Eu acredito, falar pra você, que quem gosta da gente mesmo é só Deus, que vai dar uma paz e uma esperança um dia que a gente morre. Deus vê o que a gente fez, se merece ou não, porque aqui que eu vejo aqui faz salvar poucas pessoas aqui, viu? Salvar poucas pessoas, que tem muita gente ruim aqui. Além de ver as pessoas que podem ajudar, faz ainda complicar a vida do trabalhador. Não tem, você vai no Direitos Humanos, eu já fui aqui, ó, em vários lugares pedindo ajuda de um advogado para ver se eu entro com processo, para ver se eu recupero mesmo meu dinheiro de volta que eu paguei no lote. Diz que o lote é da imobiliária, a imobiliária lá de São Paulo, nem daqui do Goiás, não é, de São Paulo, e diz que eu não posso ter o direito que eu perdi, estou pagando imposto num lote que não é meu. Eu encabulo isso. Aí a gente vem caçando um jeito de morar dignamente, sem precisar de invadir nada de ninguém. Chega aí um malandro desse na rua, recebendo salário para matar os outros na rua aí. A fala do William, o desabafo, na verdade, Luares, ele é muito importante no sentido de o delegado, inclusive, pede, viu, o pessoal de casa, as pessoas que já viram Janildo ou que presenciaram algum tipo de crime, para fazer a denúncia, como o William falou, porque isso se junta a toda a investigação e torna ali aquele inquérito mais robusto para que ele permaneça preso, né, Luares, já que é uma pessoa que tem uma extensa ficha criminal e não estava preso. Então é muito importante que essas denúncias cheguem, inclusive, essa mulher que fez essa denúncia, ela só procurou a Polícia Civil depois das imagens que foram divulgadas do ontem pela Polícia Civil. Como é que está sendo? Oi, Eloares. Deixa eu só trazer uma informação. Atenção. Coloca a foto do Janildo. Esse homem que, segundo a polícia, é o homem que violentou e matou a Amélia. Esse homem, ele já tem histórico dele, né? Homicídio, abusou de uma menina lá em 2016 da região sudoeste do estado. Tem furto, tem roubo, tem um rosário de crimes. 38 anos, estava em liberdade, inclusive aposentado por invalidez, esse camarada. Agora, você quer mais uma? Atenção, estou aqui com a documentação. Um irmão dele também tinha envolvimento com crimes muito parecido. Em 2016, ali próximo ao Fórum de Aparecida de Goiânia, o irmão dele, de nome André, também atacou uma mulher. Atacou uma mulher ali nas proximidades de onde é a DPCA, a Câmara Municipal de Aparecida de Goiânia. Hoje, em 2016, ele atacou uma mulher. Um policial militar estava de folga, passando pelo local, acabou vendo aquela cena, acabou atirando no irmão dele, o André.
Aí o André foi preso, aquela coisa toda. Em 2020, ele morreu na cadeia, no presídio. Eu tô conversando aqui, inclusive, com a mulher que foi atacada pelo irmão dele. Ou seja, além do Janildo, o irmão dele também tem envolvimento com crime. O nome do irmão do Janildo é André Silva Magalhães. Ele, né, que já tinha aí passagens pela polícia, ele morreu na cadeia em 2020, mas desde 2016 já tinha histórico dele ali, né? Então está aí a informação, ele que já tinha, olha, somando as penas do irmão do Janilson, que já morreu, quando ele foi assassinado, aqui ó, segundo o histórico que eu tenho aqui, há quase 30 anos de cadeia que ele tinha que puxar, por vários crimes praticados em Aparecida de Goiânia. Por vários crimes praticados em Aparecida de Goiânia. Então, além do Janildo, que é esse homem que, segundo a Polícia Civil, matou a Amélia, o irmão dele, André, também tinha aí várias passagens pela polícia, André Silva Magalhães, e usando uma faca, ele abordou uma mulher que passava próximo ao local onde é o fora, a Câmara Municipal, ali de Aparecida de Goiânia, e tentou violentar essa mulher. A mulher só não foi violentada porque passava um policial militar na hora e conseguiu impedir que ele abusasse da mulher. Então, está aí o histórico. Camila, daqui a pouco eu volto com você